Olha aí, galera, o motor tava com uma zoada aí, da Pop 110, ó. E o que era, mano? Zoada feia. Olha o que era. Cadê a coroinha daqui? Não sei onde é que ela tá. Eu só sei que também aqui ela não tá, não. Olha, não sei se dá pra ver lá dentro ali, ó. Uns pedaços de engrenagem ali dentro do motor. Isso lasca o motor, galera, tá certo, ó. Tinha acabado de mandar o camarada ajeitar, mas eu não sei o que houve, que começou essa solda de novo e eu mesmo decidi abrir. Tá certo, ó. Aí eu peguei aqui uma de Johnny e vou colocar essa de Johnny lá, ó. Beleza? Esse aqui é o bracinho que estica a corrente de comando. Tá certo? Vocês tenham cuidado aí quando começar a bater aí o motor da moto aí, ó. Vocês dão uma olhada nessa pecinha aqui, se ela tá arrochando a corrente de comando, porque colocou a mola tensão do tenso lá e a corrente ainda ficou folgada. Aí eu mandei ele olhar, isso aqui era isso aqui, ó, tá vendo? Outro problema que temos bastante aí, ó, é a mola de tensão, ó, do tensor lá. Muito grande e dura também, tá beleza, ó. Essa daqui tá muito dura e fica dando um desgaste na cabeça do tensorzinho lá, ó. Ou chama de flauta. Tá vendo? A borrachinha vai e tora, como a borrachinha dessa aqui tava torada. Tá certo? Quando você colocar, você não arrocha muito não. Que isso aqui o óleo quando bate nisso aqui dentro não precisa nem de mola. Ele mesmo bota a pressão pra cima, tá beleza? Ó, já coloquei esse bracinho aí, ó. Coloquei a engrenagemzinha que fica arrochando aqui. Torei um pedaço da mola dele que tava arrochando demais, ainda ficou um pouco arrochada, mas esse pouco já tá. Não precisa colocar tão arrochada. Ó, a corrente já tá mais arrochada aqui, pode ver que ela tá arrochada já, ó. Ó. Estão vendo aí, ó? Ela já tá arrochada aí, então tá bom. Beleza? Vai vendo aí, ó. É isso aí, galera. Não esqueçam de deixar seu like, se inscrever no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo. E em breve estaremos com mais novidades aí, tá certo? Que Deus te abençoe.